Vocês já conhecem nosso secador manual de saladas? Um utensílio que vai tornar sua casa diferenciada e impressionar a todos. Você pode usá-lo para higienizar os alimentos, deixar de molho e depois escorrer no mesmo recipiente. É o que você precisa para tornar seu dia a dia mais prático. Seca, seca, seca. Ficou bem sequinho.